Olá, tudo bem com vocês? Quanto tempo um espermatozoide sobrevive dentro do corpo da mulher? Vida de espermatozoide não é mole. Os espermatozoides mais poderosos sobrevivem até 5 dias, mas a média de sobrevivência é de 48 a 72 horas depois da ejaculação. Essa sobrevida significa que dá, sim, para uma garota engravidar mesmo fora do período fértil, por mais raro que isso seja. Se ela transar 2 ou 3 dias antes da ovulação, pode rolar a fecundação. Os espermatozoides que sobrevivem por mais tempo são os que carregam cromossomos X, se eles fecundarem um óvulo, dão origem a uma menina. Eles são mais lentos e economizam energia. Já os espermatozoides Y, que dão origem a meninos, são mais rapidinhos, gastam muita energia e vivem menos, diz Carolina Carvalho, ginecologista da Unifesp. A vida dos espermatozoides não é mole. Em 48 horas, eles assistem à morte de milhões de colegas. Dos cerca de 300 milhões de espermatozoides expelidos a cada ejaculação, apenas 500 chegam às trompas, os canais que ligam o útero aos ovários e onde acontece a união do espermatozoide com o óvulo. Para piorar, eles enfrentam pelo caminho o muco expelido pela vagina, que tem uma textura que dificulta o deslocamento. No período fértil das mulheres, a situação melhora um pouquinho, o muco fica menos espesso, facilitando a natação dos espermatozoides. Sabe como os bichinhos sobrevivem durante esse tempo? Simples, eles se alimentam de frutose, açúcar que é expelido no sêmen, o mesmo tipo presente nas frutas. Quando os espermatozoides morrem, eles passam das trompas para a cavidade abdominal, onde se alojam todos os órgãos da região da barriga. Lá, eles são absorvidos pelo corpo da mulher e caem na corrente sanguínea. Esse processo, claro, não faz mal nenhum à mulher. Se gostou, compartilhe, deixe seu like, se inscreva no canal e não se esqueça de ativar o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade. Muito obrigado por assistir!